co mieliby pokazywać przedmiot, którego nie da się zdobyć. Raptem trzy amulety da się zdobyć, a czwartego nie. Ja pierdolę. Co ja kurwa zrobiłem? Kim ja nie jestem? No, zaraz zobaczę pójcia. Co odjebałeś? Dwa o... Eu vou dar um susto nele, hein? Microphone activated. Achei era muito da hora, né? Tá morrendo aí, bolinho! Tô triste, não tô feliz. Ó o bicho vindo, moleque. Ai, ó o bicho vindo, moleque. Ai, velho. Ai, velho, caralho. Ai, meu Deus do céu. Nossa. Ai, caralho, velho. Desde las 6 a.m. ando dando KS. ¿En dónde andas sacando KS? Yo te invito y me dices no. Sí. Mierda. ¡Ay! Bajé de nivel. Ah, no, no bajé de nivel. Dojebałem się. Nie. Stój jak tylko próbuj się jak najbardziej, my zaraz... Nie, no, ja też się wyjebałem. Nie wyjebałeś się, stoisz jeszcze. Bo ja tu spadnie ciągle. Twoje nie. Ja śpię. Nie śpię. Yo. Existe, velho. Mas não tem problema, não. Vai, calma, amiga. Esquerda, vem, vem. Peguei. Vai, peguei. Ô, Bess, tem problema não, esquenta a cabeça não. Amanhã é feriado, tá todo mundo em casa. A gente tá sem horário pra caçar de normalzinho. Ah, faz a PT, a rota bem rápida. Morri! Nossa, que isso? Morreu, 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 morreu. Eu tava...
cameras on for this? You will die, bro. Who's this guy? Oh, your mother's cunt, I died. Fuck. Só tem 4 de braço, não é isso? Ou vai fazer mais que isso? Morri! Caralho! Tomei HS, mano, praticamente. Não deu tempo nem dar o tamo. Não deu tempo nem dar o tamo. Fui eu, mano. Ai. Ah, morri, viado. A bruxa me livrou e me deu coisa de longe. Gankada! Obrigada, amigo. É um amigo. Nossa senhora. Diego, Gankada! Sai daí, Diego. Obrigada, sai daí, Diego. Deixa eu pegar, pô. É um amigo. Vai não, relaxa, vai lá. Eu peguei os... Nossa, é que eu vou morrer, velho. Eu puxei, relaxa. Ah, morri, velho. Eu morri pra... É porque o Diego tava sem Blaze, mano. Eu desesperei, porque ele tava sem Blaze, velho. Desesperei. Eu sei que ele ia morrer, velho. Ser feliz, né, mano? Ah, mano, mas esse final de semana, velho, eu ontem até dei um pedal mais caprichado, porque no final de semana eu zoei, velho. Eu vou morrer! Ah, Deus, nós também, mano. Nós morri. Morreu. Que bad, velho. Morreu pisando no chão, mano. Foi nada, foi a box mesmo. Se passar o bicho ali, o ringue não subiu. Me faltou o Sion. Eu morri por falta de Sion nessa daí. É, tentei dar o Sion. Coisa legal. Ai, Ugly Monster, que eu adoro essa criatura. Eu amo. Esse daqui, o outro lá. Ah, tá, só não compensa a mulher com a foice lá mesmo. É nada. Ghost Chestplate, fião. Ghost Chestplate, pai. Porra, caralho. Dois, três e... Foi. Brava. Eu achava mais bonito o outro, mas esse aqui é o Bala. Caralho, 40 de def. Crazy, humble like a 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 cr